Pai que estás nos céus, não há desejo maior no nosso coração do que este, de contemplar face a face. O teu Espírito Santo, quem colocou esse desejo no nosso coração, pois tu és o Deus do querer e do efetuar. E tudo que mais queremos agora, podemos olhar bem no fundo dos teus olhos e reconhecermos todo o amor que tu tens por cada um de nós. Apressa este dia, apressa o dia em que te veremos face a face. Mas enquanto este dia não chegar, ensina-nos, Senhor, a enxergarmos a tua face uns aos outros. Não apenas as pessoas que são parecidas com nós, que pensam como nós, que se comportam como nós, mas não se convivem com qualquer tipo de ser humano, que ao invés de focarmos nas falhas, nas insuficiências, nos erros e nos defeitos, que possamos buscar enxergar a certeza de um divino que tu plantaste em cada um de nós no momento.